Tá dando um baile, hein? O bezerro tá dando um baile no Duta, gente, ó. Não quer passar pro outro lado, não. E a mãe dele já foi. Ele não sabe ainda o caminho. É sério, quer ajuda? Ele não sabe o caminho, não. Cuidado, Manu. Ô, Duta! Passou pelo arame. Ele escutou a mãe dele gritando. Olá. Nossa! Quando chover agora pra ficar verdinho de novo. Pior que é mesmo, é branquinho. Branquinho, branquinho. Tá tudo calmo.
You keep him busy, always things to do. Our situation still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Pessoal, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Gente, tô aqui na horta. Estamos aqui na horta, né, Duto? É. Dá um oi. Oi, como sempre, né? Duto tá aqui me ajudando, gente, a tirar a terra dali. Que nem eu falei pra vocês que a terra ali tava muito dura. E aí eu tirei um pedaço e eu falei, não, você vai ter que ir lá me ajudar, porque tá muito dura aqui, não dá não pra mim cavar sozinha. Aí vamos tirar ali tudo, né? É, vamos jogar esterco e deixar uma terra bem fofinha pra gente conseguir plantar. Também mudei minha cebolinha aqui de lugar. Peraí que o celular tá caindo aqui, gente. Aí. Ó, mudei minha cebolinha de lugar. Plantei novamente numa terra bem fofinha, bem adubada. Plantei coentro. Tirei um pouco de salsa. A cebolinha que eu cortei, eu vou desidratar, gente. E vou fazer ela desidratada. Aí fica um pozinho pra gente colocar na comida. Não, nada se joga fora. E aí vou levar vocês comigo nesse vídeo. Espero muito que vocês gostem. Deixa aquele like aqui. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E bora lá. Plantei tudo aqui de novo, ó. As cebolinhas. Aí Manu me ajudou a plantar. Hoje não teve aula. E aí ela tava aqui ajudando a gente. Mas já saiu, já. Diz que foi comer, que tava com fome. Aí foi lá comer uma coisinha. Aí, ó, plantei aqui novamente a cebolinha. Aqui eu plantei coentro. Aí ficou cebolinha e coentro aqui nesse canteiro. Coloquei um pouquinho de coentro, porque coentro nunca é demais, né? Eu tenho um pouquinho ali. Ó, tem um pouco ali que já tá grandinho. Aí esse pedaço aqui que os passarinhos tinham ciscado, eu joguei sementinha novamente. Aí tem um pouquinho aqui. Tem cebolinha aqui também, que eu já tinha mudado, que era pra quando eu tirasse daqui, eu não ficar sem, né? Ó, aí essa daqui já tá brotando. Aí eu tirei tudo desse canteirinho aqui, gente, ó. Esse canteirinho aqui também, é, a gente vai fofar a terra dele, né? E adubar novamente. Aí, ó, tá aqui a cebolinha e o coentro. Aí eu vou lavar e vou colocar pra desidratar lá no fogão a lenha. Mais tarde, né? Depois que eu terminar de mexer aqui na horta. Aí, Duto tá empolgado. Era só 30 centímetros. Aí, o exagerado aqui já se empolgou. Quanto mais, melhor. Olha o tamanho do buraco que ele tá fazendo. Ó, tá vendo ali, ó, que ele não tirou aquele pedaço? Foi porque eu tinha afundado. Mas eu afundei só... Ó, um palmo. Eu afundei só um palmo, porque tava muito dura, gente. É, esse pedaço aqui nasce muita raiz. Olha aqui dos ladinhos, ó. Olha o tanto de raiz que tem aqui, ó. Ó. Eu tô achando que é desses graveto aqui, ó. Desses pega-pega aqui, né? É. A gente chama de pega-pega essa cerca viva. Aí, é, não tava saindo nada aqui, gente. Onde tava a abóbora, nem a abóbora saiu, vocês viram, né? Então, agora a gente tá tirando a terra e vamos jogar esterco aqui. Só que o esterco vai ter que deixar uns dias até ele curtir, né? Então, ele vai ficar uns dias aqui sem nada. Até curtir mais de 15 dias. Eu fiz isso com esse aqui também, ó. Esse aqui que eu plantei hoje, eu fiz isso também. Do mesmo jeitinho que o Duta fez ali, eu fiz aqui, ó. Aí, hoje eu já plantei, porque a terra já... Ó, chega a tá pretinha a terra, dá pra ver, né? E hoje eu também fiz um novo canteirinho aqui. Com...
adubo, olha só, peguei as folhas do capim e joguei tudo aí, gente, misturei tudo. E aqui agora eu vou ficar molhando durante alguns dias para me plantar. Eu acho que é o tempo aqui das sementeiras crescer, né? Eu fiz uma sementeira aqui também, ó, com a casca de ovo. Aí eu plantei ontem aqui bastante coisinha. Aí quando essas aqui crescer, eu vou passar para esse canteiro aqui e aquele canteiro lá, né? E esse outro canteiro aqui também, ó, que a gente vai arrumar. E aí a gente vai arrumando assim, né? Devagarinho a gente vai indo e vai conseguindo manter a horta viva. Porque horta é um trabalho, gente, constante. Todos os dias você tem que cuidar da horta. Todos os dias você tem que vir aqui ver o que precisa, o que não precisa. Fora que os passarinhos aqui tá ciscando e comendo tudo. Aí, ó. Olha o tanto de salsa que eu tirei, né? E ela brota novamente. Você poda ela assim que ela brota novamente. Aí tô tirando os lixos aqui, ó. Tava até podando aqui, gente, essa samambaia aqui, ó, que tava cheio de folhinha seca. Aí eu tava tirando aqui as folhas secas dela, tirando das plantinhas aqui também, ó. Bastante folhinha seca tinha aqui nessa, na samambaia. Aí tirei, ó, joguei um pouquinho de esterco nela. Vamos ver se ela gosta, né? O outro lado tá bem bonito, ó. Só que esse lado aqui não tava muito bonito. Aí eu tirei ali, ó, até joguei ali. Que aí depois que Duta terminar de cavar ali, né, o buraco dele... Tá bom já, amigo? Tá muito grande. Um trampo top. Ah, vocês estão vendo, né? Vai ficar um trampo top. Aí, ó, depois eu vou limpar aqui, ó. Deixar bem bonitinho. Tô fazendo novas mudinhas aqui, ó, também. Dessa suculenta aqui, gente, ó. E essa outra aqui que ela pega muito facinho, né? Aí eu coloquei aqui até ela dar uma pegada, depois eu levo pro sol. E aí estamos assim, gente, aqui, ó. Já mostrei bastante aí no vídeo, né, pra vocês do que a gente tá fazendo aqui. E aí devagarinho a gente vai arrumando. Eu vou lavar, gente, a salsa. Não tem muito segredo pra você desidratar, não. É só você lavar bem lavadinho. Aí depois você deixa secar. Eu vou colocar no sol aqui pra dar uma secada, sabe? Na bacia. Vou colocar no sol. E depois a gente coloca no forno até ficar bem sequinha. Aí eu vou lavar ela aqui primeiro. A salsa e a cebolinha que eu tirei de lá, né? Porque aí a gente aproveita tudo, né? Não desperdiça nada. Depois a gente pode até misturar com outros temperos. E aí faz um tempero chimichurri, né? Que é bastante coisas tudo junto. A gente mistura tudo. Aí eu vou lavar as minhas e vou deixar secar no sol aqui, porque o sol tá bem forte. Agora, se você quiser fazer na sua casa, no forno, você lava, você pode secar um pouquinho com papel toalha, com o que você tiver. Aí você dá uma secada e aí você leva pro forno. Eu vou deixar aqui no sol enquanto eu termino ali de arrumar a horta. E eu tenho que acender o fogão também. Vou acender o fogão a lenha. E aí, enquanto isso, eu vou deixar aqui no sol, que vai secando, né? Já tá lavadinha. E aí eu deixo aqui enquanto eu termino de fazer as coisas ali. Vitor tá juntando as folhas aqui pra mim, gente, ó. Pegou o carrinho do Duta ali. Já limpou todo esse pedaço aqui. Porque as folhas eu vou colocar lá dentro do buraco, né? Porque ajuda a não criar muita raiz. Aí ele tá varrendo aqui pra mim. Duta já tirou a terra desse daqui também, gente, ó. Aí as folhas que o Vitor tá juntando lá, a gente vai jogar no fundo. Vai fazer uma camada, sabe? De folha no fundo. Eu fiz nesse outro aqui, ó, e ficou muito boa. A terra ficou bem fofinha, não endureceu. Então vou fazer uma camada aqui também nesse. E nesse pedaço aqui também, ó. Vou fazer uma camada de folha no fundo, depois a gente vai vir com o esterco. Eu achei, nesse daqui, ó, eu fiz, nossa, ajudou demais, a terra tá fofinha. Esse aqui também eu fiz, a terra tá fofinha, fofinha, fofinha. E aí ele tá tirando lá as folhas lá, né? O bom é que tem bastante folha essa época do ano, aí dá pra fazer isso. Deixei ali um tempo, né, no sol, gente, e agora eu tô picando ele, porque eu vou colocar no forno aqui, já acendi o fogão,
Vou colocar no forno para ele ficar bem sequinho. Aí eu vou picar para facilitar, né? Aí você pica bem picadinho, né? Que vai facilitar. Enquanto eu tô lá, gente, ó, mexendo no fogão, eles já colocaram as folhas e agora estão colocando esterco, né? Falar que nem uma inscrita falou, esse carrinho aí serve pra tudo, né, Duda? Tudo. Esse carrinho. Tudo que esse carrinho aqui. Foi a melhor coisa que você fez. Eu até respondi ela, foi a melhor invenção que o Duda já fez. Foi esse carrinho. Quando quebrar, tem que fazer outro. O bom é que dá pra trazer bastante. Traz uns 10 carrinhos daquele outro. Do pequenininho, né? É, do pequeno. Pois é, ó. Agora eles vão encher esse. Já jogou as folhas, né? Fez uma camada. Agora vai fazer uma camada de esterco. Vitor vai molhando ali para não subir a poeira, né, Vitor? Exatamente. Porque senão a poeira sobe, gente, e vai tudo para casa, né? E aí é melhor ir molhando, né? Aí o Vitor vai molhando assim, ó. E aí eles vão encher. Aí depois é só deixar curtir ao tempo das minhas sementinhas nascer ali, gente. Vou aproveitar, gente, que eu tô com o fogão aqui quentinho já, né? E vou fazer um pão, que é pra gente tomar café, né? Que aí já fica pra tomar café à tarde. E aí vou colocar um pacotinho de fermento aqui, ó. Vou colocar um pouquinho de açúcar, mais ou menos umas 3 colheres de açúcar, tá? Tenho o costume de fazer no olho. Aí, ó, 250 ml de água. Vou misturar aqui. Misturei. Vou quebrar um ovo aqui. Um ovo inteiro, tá? Vou colocar 3 colheres de manteiga. Começar a acrescentar farinha de trigo, tá? Aí vai mais ou menos umas 600 gramas de farinha de trigo. Aí, ó, coloco um pouco, depois eu venho com uma pitadinha de sal. Aí agora eu vou misturar bem essa massa aqui, até ela desgrudar da mão. Eu sovei a massa, gente, ó, coloquei aqui na bancada, sovei ela até ela ficar assim, ó. Bem lisinha, tá vendo? Agora eu vou deixar ela crescer até dobrar de tamanho, né? E aí eu gosto de deixar aqui pertinho do fogão, que rapidinho cresce. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Eu acabei me distraindo ali com fogo, e como o meu fogão aqui não tem termômetro, acabou queimando a minha salsa, tá vendo? Mas eu já coloquei ali mais um pouquinho pra desidratar, e agora eu vou deixar desidratar só na quentura, não vou botar fogo, porque assim, o meu forno, gente, ele não tem aquele termômetro que dá pra ver a temperatura. Então, eu não consigo controlar muito ele aqui. Então, eu botei o fogo, tirei e agora eu tô deixando desidratar ali só na brasa, sabe? E aí, ó, pra servir de alerta aí, né? Quando vocês forem fazer, o fogo tem que ficar bem baixinho, porque se ficar desse jeito aqui, ó, tá queimado. E aí vai amargar, né? Vai ficar amargando. Tem que ficar assim, gente, ó. Tá verdinho. Agora ficou menos salsa, né? Porque eu ponhei novamente, ó. Tem que ficar verdinho e estralando assim, ó. Vê se dá pra vocês ouvir o barulhinho. Assim é o ponto, ó. Tá verdinho ainda. Não queimou. E ela tá toda desidratada, gente, ó. Bem sequinha. Bem sequinha mesmo. A cebolinha também, ó. Bem sequinha e não perdeu a cor dela, tá vendo, ó? Ela ainda tá numa cor bonita, só desidratou mesmo, não chegou a queimar, igual o outro vocês viram que tava bem pretinho, né? Agora aqui, ó, você pode só quebrar assim, que aí vai quebrar, vai ficar pequenininho,
ou você pode bater no liquidificador. Eu vou juntar os dois, porque os dois combina junto, né? O sabor dos dois combina. Vou juntar e vou bater no liquidificador. E aí eu aproveito e faço um tempero só, que aí já fica um tempo pra me colocar em carne, né? Cebolinha combina muito com carne, essas coisas. Aí eu vou bater no liquidificador, porque aí vai ficar um pozinho mais fininho. Mas esse aqui é o ponto, viu, gente? Ó, tem que ficar assim, ó. Verdinho ainda e bem sequinho, ó. Chega a tá esfarelando na mão, ó. Se você quiser, você pode só fazer assim, ó. Vai quebrando que ele vai soltando, né? Mas no liquidificador é mais fácil. Olha que linda, gente, que ficou, ó. Aí eu bati, mas ficou ainda os pedacinhos grosso, tá vendo, ó? Mas não tem problema, né? Na hora que você colocar na comida, se desfaz. Aí tem mais um pouquinho aqui, vou bater o resto. Terminei de bater tudo aqui, gente, olha só. Vocês não imaginam o cheirinho que fica aqui, um cheirinho de salsa, de cebolinha. E fica um gosto bem gostoso. Eu provei. E aí, ó, o meu ficou com uns pedacinhos, né? Meu liquidificador não chegou a triturar tudo. Mas se vocês tiverem aquele processador, eu acho que consegue deixar mais fininho, né? Se você quiser também, ó, porque não tem tanta necessidade, né? E olha que delícia, gente, você poder fazer o seu próprio temperinho assim, ó. Temperinho natural, daquelas casas naturais, né? Eu mesmo compro muito daqueles temperinhos naturais e agora... Toda vez que eu tiver, eu vou fazer. Eu só vou me atentar, gente, no meu forno aqui. Na verdade, a gente tem que colocar um termômetro aqui, né? Pra mim conseguir medir e medir a temperatura e deixar certinho, né? Mas olha isso, gente. Tempero feito em casa. Olha que delícia. Como a iluminação lá tava muito ruim, gente, porque a parte lá da pia quase não tem luz. Aí não dava pra mim gravar lá. Aí, ó, a minha massa já cresceu. Aí eu vou abrir ela aqui agora, porque eu vou rechear ela com mussarela, tá? Vou fazer um enroladinho com mussarela com essa massa. Aí eu falei assim, ah, não, eu vou ir lá pra dentro... E vou terminar lá, porque aqui tá muito ruim, vocês não iam conseguir ver direito, né? Eu vou abrir ela aqui um pouquinho. Aí eu cortei a mussarela assim, ó, em tiras. E eu vou fazer com a massa tiras também, que é pra gente enrolar na mussarela, tá? E fazer o enroladinho de queijo. Pegar aqui, ó, uma tirinha de mussarela e eu vou enrolar nela, tá bom? Aí você vai enrolando nela todinha, que aí vai ficar uma tirinha de mussarela já recheada, né? Já vai sair do forno recheado. Aí, ó, a pontinha vocês aperta pra fechar, fica fechadinha, não sai pra fora. Aí fica assim, ó. Peguei uma forma e vou já colocar na forma, porque ele vai crescer mais um pouquinho. Aí eu vou fazer isso com toda a minha massa aqui, gente. Vou ver quantos que vai dar, né? E aí eu vou enrolando. Aí, ó, que nem aqui não deu. Aí eu pego mais um pouquinho de massa aqui do outro, ó. Se precisar, vocês colocam na ponta também para poder fechar, tá? Ó, deixa bem fechadinho
Depois não precisa se preocupar, não, que vai crescer ainda a massa. E aí ela vai inchar, né? E aí vocês vão fazendo isso. Tenta fechar a ponta, que é para não sair para fora o queijo, né? Costuma sair um pouco do queijo, né? Porque o queijo ele expulsa para fora. Mas se você conseguir deixar o mais fechadinho possível, melhor. Rendeu, gente, ó, quase duas formas. Aí enrolei todos. Agora eu vou deixar mais uns 30 minutos para crescer mais um pouco. Só depois que eu vou levar para assar. Pãozinho já deu uma crescida aqui, gente. E agora eu vou pincelar aqui, ó. Eu quebrei uma gema com um pouco de leite. Aí eu vou dar uma pincelada para ficar uma corzinha bonita, né? E vou levar para assar. Olha como que ficou nossos enroladinhos, gente. Vou tirar um aqui para vocês ver como que fica por dentro, né? Ó. Tá quentinho. Olha o queijo. Sai alguns para fora, né? Alguns queijinhos saem para fora, mas é normal, gente. É queijo, normalmente explode para fora mesmo. Mas ele fica uma massinha bem fofinha, ó. Vê se vocês estão conseguindo ver. Às vezes eu levanto a mão demais e não dá pra ver, né, ó. Mas fica bem fofinha a massinha. E bem gostosinho fica. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what's best for you. I know that you are having trouble believing right now. That everything is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what is best for you. Seguinte já por aqui, gente, ó, eu vim limpar aqui a horta, ó, tirar todos os matos que a gente tinha tirado aqui, né? E aí, ó, rastelei tudo pra lá, passei a enxada e aí ficou limpinho aqui, ó, entre os vãos, né? Pra poder passar, pra mim poder se movimentar aqui, ó, é bem mais fácil. Aí ficou limpinho. Aí já tá tudo cheio aqui, né? Já mostrei pra vocês que o Duta colocou já o esterco aqui, misturou a areia. E agora é só ficar molhando para depois plantar. Olha para vocês verem a diferença, né? Ó, esse daqui a gente colocou ontem e essa daqui já tá uma terra curtida. Aí fica bem pretinha, ó. Parece aquelas terras
comprada, a diferença é visível, ó, de como que fica, né? Aí agora eu vou ficar molhando essa terra todos os dias, gente, até ela curtir e ficar assim, ó, bem pretinha, que é quando tá boa pra gente poder plantar, né? E aí é o tempo das minhas sementes que eu plantei ali na sementeira crescer, e é o tempo pra mim poder passar pra cá. Mas ficou assim, ó, tudo limpinho, e eu vou me despedindo aqui de vocês, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo. Fiquem com Deus, gente, Deus abençoe a vida de todos, e até o próximo vídeo.